Boas, pessoal, mais um videozinho aqui com as nossas mansões, que podem ver, comprei aqui três, não, quatro. Comprei estas três aqui só, esta aqui tem garagem, só que a garagem é aqui ao lado, mas não aparece. E comprei mais esta aqui que fica um bocadinho longe, podia ter comprado uma mais perto, que acho que há uma por aqui, mas gostei desta, comprei, pessoal. Como eu vos tinha dito no episódio anterior, quando eu vos estive a mostrar aquilo que estava, ia vender os meus apartamentos todos que andavam sim, por aqui, por esta zona, esse aqui, um aqui por estas. Vendi todos, comprei mansões, troquei, né? Troquei os apartamentos pela mansão, fiquei só com o Eclipse agora, pessoal. Mas bom, vou deixar de enrolar, vamos lá ver aqui a nossa mansão. Vamos lá ver como é que ela está, pessoal. Não demais muito, meu. Vá, ah, está fixe. Há bocado estava a demorar o pessoal, para entrar dentro das casas. Podem ver aqui o nosso vinho, pessoal, aqui uma cozinha toda XPTO. Isto aqui dá para a gente fazer comida aqui. Tem aqui tudo. Vamos lá, pessoal. Aqui uma salinha de jantar básica. Aqui com a nossa frutinha. E dá para a gente tirar fruta também. Isso também é engraçado. Ah, aqui o candeeiro. Ah, espetáculo. Agora aqui os animais, pessoal, e cortam só também a televisão. E para aí a largura uns três bonecos, pessoal. Aqui a nossa. Ah, lá a nossa lareirinha. Esta lareira é mais engraçada. Nossa, de lado de um veículo só era um bocadinho artificial, pessoal. Olha só aqui, cascata, pessoal. E com as luzinhas. Barulho, tá. Olha só, pessoal. Um jardinzinho ali embaixo. A cascata continua. Aquilo é água. E a pessoal, a cascata vem de lá de cima, continua, faz ali o jardinzinho. E aqui é o nosso quarto. E está ali, qual, pessoal? Aqui o nosso quarto. Quarto não. O senhor quarto. Olha só o tamanho disto, pessoal. É a casa de banho. Aí, olha só o tamanho da casa de banho. Boa! Ficou fixe, com a luzinha ali embaixo. Está fixe. Sim, uma casa de banho. Dá para gente? Não. Só dá para gente tomar banho aqui. E só, pessoal. Muito é fixe. Como é que ele toma banho de chuva? Ah, está ali. Está baixando mais esquisito. Bom, não vai estar para cima da cama. Então, estás maluco. Oi? Nosso roupeiro. Nosso roupeiro está aqui. Olha aqui onde ela anda. Nosso roupeiro aqui é um bocadinho pequenino. Por isso é mais fixe. Por isso é como um apartamento só. Vamos lá abaixo, fica aqui lá embaixo. Ah, tem essa coisa das raias do sol. Só aqui os quadros aqui. Esta máscara. Esta máscara aqui é muito bacana. Olha só. É madeira. Oi? Um bocadinho mais. Nosso relógiozinho e tal. Tiquinho. Uma coisa, arrasta que ficou muito longe, que ficava bem baixo do sol. Não dá cá nada agora. Nosso computadorzinho, aqui dois ecrãs e tal, assim, coisa. Está fixe. Como está fixe, pessoal? Vamos ver a garagem, pessoal. Penso que a garagem se mantenha. Se mantenha, quer dizer, fica igual. Não haja alterações na garagem. Mas, ué, estou habituado nos apartamentos, já estava a passar para baixo. Entrando na garagem. Isso aqui, infelizmente, não dá. E tem uma porta. Podia ter uma portinha para ir para a garagem. Vamos lá, entrei. Entrei na garagem. É, pessoal, a garagem mantém-se igual. Um bocado esquisito, né? Uma garagem tão grande. Mas. Garagens, pronto, não vale a pena a gente ver as garagens são iguais, pessoal. Oi, sai, meu. É, estas cenas. Agora vai dar tempo, pessoal. Fica ali, parar, de nada. De nada. Mas enfim. Vamos lá ver os outros, pessoal. Agora já sabem, não precisamos ver os apartamentos. Não precisamos ver a garagem. Estão iguais, por isso não vale a pena. Entras? Entras ou não entras? Ali as flores e tal. É fixe, pessoal. Isto das mansões fica muito mais fixe. É mais fixe que os apartamentos. Nem, não me digas que isto é igual, pessoal. Ah, é igualzinho. Não, ah não, não é igual não. A decoração disto é diferente, pessoal.
É diferente, é. Pois é. Nem aqui. Mesa de vidro. Bué da grande. Aqui tem outras cores. Pá. Aqui tem um quadro. Zé, estou à escada. A escada era aqui. Aqui é a escada. Olha, sério, estou à escada. Maluco. Mas não tem escada lá para baixo. Ah, pois não. Oi, onde é que eu durmo? Ou será que tem aqui uma porta? Ah, tem aqui! Ah, está muito fixe! Está aqui meio escondido. Não dá para ver, pessoal. Esta é muito fixe, esta decoração. Será que todos têm uma decoração diferente? Olha aqui, aqui é só o nosso quarto. Deve ser. Ai, apliquem só este quarto, pessoal. Brutal. Casas de banho basicamente é igual, só trocaram. E a diferença da decoração praticamente é aqui, pessoal. No outro tem cascata, neste tem quadro. Mudou um bocadinho as cores, mas está muito fixe. Dá uma diferenciadazinha. Que é muito bacana. Mas por acaso gostei bem desta decoração. Gostei mais desta de toda. Se mostrar assim as duas, se calhar fica muito mais fixe. Aqui o jardim. Este já passei por cima do jardim? Não, não posso. Tristeza. Mudou aqui os quadros e tal. Ah, está muito fixe, pessoal. Vamos lá para o próximo, pessoal. Se o próximo for igual a este, eu passo para outro. A seguir, pessoal. Já se vê. Quando eu estou a chegar, a gente já vê. Eu espero que seja diferente. Oi, onde é que está? Aqui. Tem que andar sempre por procura da porta. Sair. Garagem não vale a pena, mas vocês já sabem que garagem é igual. Seis? Eu não sei. Ah, estou indeciso para sair. Buscar o meu carro e depois posso precisar dele. Onde é que há bolinhas? Anda. Quanto dinheiro é que eu estou? Fiquei só com 1 milhão de sol. Esta DLC levou a tudo. Fiquei sem dinheirinho. Só com isto. Aqui tem garagem. Só que não aparece no mapa. Está ali. Entra aí. Vamos lá ver. Aqui a casinha toda pia. Vamos lá ver. Isto tem água. Estou a ouvir água. A decoração deste é igual à da água, né? É. É, pessoal, vem. Isto é a decoração deste é igual ao primeiro. Não, yeah, é igual ao primeiro. Não vale a pena a gente ver, pessoal. A gente já viu esse. Já vi esta decoração. Pelos vistos, se calhar só há duas decorações. Vamos ver a próxima. A próxima é um bocadinho longe. Um bocadinho como quem diz. Ih, tinha que esfolar o carro. Tinha que esfolar o carro. É sempre a mesma coisa. Vamos lá, pessoal. Mas até lá, quando dizia. Estou. É um. Quer dizer. É um, mas acaba por não ser. Não sei, estou a me dar aqui uns breaks, não sei o que é que se passa. Não sei se é por causa de estar a renderizar, pessoal, mas é capaz de ser. Desconfiado que seja. Estou a renderizar vídeos para pôr para vocês. Então fica assim um bocado brincado, não é? Se calhar assim dou antes um quartozinho, pessoal, e já vem. Esperem um bocadinho, pessoal. Bem, pessoal, já cá estou. Quis dar assim uma vistazinha assim, mais panorâmica. A nossa casa, amanhã só. Esta casa aqui, gosto particularmente desta. Pelo menos assim por fora, acho que está muito fixe. Entrei em casa. Isto era renderizar e estar a fazer vídeos para vocês. Isto fica um bocadinho complicado, pessoal. Mas vamos lá ver. Se esta aqui tiver a mesma decoração, ficamos a saber que as mansões só têm só dois estilos de mansões, pessoal. Dois estilos de decoração, neste caso, para as mansões. Mas vamos lá ver só. Olha, de vez em quando demora para dar tempo. É capaz de ser cada mesma coisa. Agora não entras em casa? Não é assim tão longe daqui daí. Diz-me look. Sim, é igual, é. Tem aqui a coisa, tem? E a pessoal, é igual, só há dois estilos de decoração. Para as mansões, pessoal. Mas é tudo, pessoal. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar um likezinho, favorito, comentáriozinho e, se possível, compartilhem com os vossos amigos. É tudo e fui!
Foi.